Esse rapaz é da família dona do Copacabana Palace, diziam. As pessoas me apresentavam assim e as portas iam se abrindo. Hello to everyone. Eu acho que o Jorge Guilherme é uma espécie de talismã de toda uma época do Rio de Janeiro, do Brasil, onde as pessoas andavam de luva, de chapéu, era outra época. Ainda temos bastante caviar. Jorge, heure d'apprendre l'allemand. Pourquoi? Nossa família não pode depender jamais do suprimento de eletricidade do inimigo. Papai nunca pensava em mulher, a não ser quando estava respirando. Se ela não topar, mandei trazer a champanhe de volta. A bandeja de prata... bandeja de prata pode ficar de presente. O dono daqui era um milionário e gastou tudo que tinha, até o último centavo. Mas vou te falar um negócio, ele comeu todo mundo. Se a lenda parecia maior do que a realidade, era eu quem deveria desmentir? I want a date with you, a sweet rendezvous, a place to share with you that makes me blue. I want to dance, to sway and fly tonight. Se a vida é mesmo uma viagem, o importante é viajar de primeira classe.